Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Se você não me conhece, prazer, me chamo Natália e seja bem-vindo para mais um vídeo aqui do canal. Já vou logo pedindo de coração para você deixar o like, se inscrever no canal e ativar a notificação para não perder quando sair de novo por aqui. E também assistir os anúncios até o final. Vai estar me ajudando muito, você que quer me ajudar. Então bora pro vídeo. Então, gente, o vídeo de hoje é um vlog. Espero muito que vocês gostem, tá? Espero muito, muito, muito mesmo. Vou mostrar um pouco do meu dia, tá? Hoje tem bastante coisa pra fazer. E eu gosto muito de gravar vlog pra vocês, tá? Então, bora pro vídeo porque tem bastante coisa pra fazer. E o dia hoje vai ser corrido e vai ser produtivo. Então, bora. Então, como vocês viram, né? A cama tá arrumada. Hoje não é vídeo arrumando cama nem casa, tá? Tá tudo limpinho, chão, piso, tudo. Aqui estou eu. Meu cabelo tá de um jeito, gente. Tá muito volumoso, né? Graças a Deus, né, gente? Porque pelo que eu passei de ficar quase careca, né? Tá melhor assim. Mas é isso, gente. Agora eu vou tirar todas as coisas aqui dentro do balcão, que eu tenho que limpar ele, gente. Tá querendo mofar meu balcão, vocês acreditam nisso? Ah, gente, me dá uma tristeza, como eu falei, né? Isso daqui é mármore, então sempre quando sobe umidade aqui na minha cidade, né? Quando sobe umidade, isso aqui sua, gente, começa a pingar tudo aqui dentro. E vou ter que tirar todas as coisas daqui pra limpar todo o meu balcão. Então, bora lá. Comecei a tirar todas as coisas dentro do balcão pra poder estar limpando ele. Então, gente, eu fiz uma misturinha. Botei que boa e um pouquinho de detergente, tá, gente? Eu não vou botar pro sabão em pó. Só botei só um pouquinho de que boa e detergente, tá? E um paninho, uma escovinha. Comecei a limpar os cantinhos onde tinha mais acúmulo de mofo. Logo em seguida já venho passando um paninho. Depois de ter limpado tudo, eu passei um paninho seco, tá, gente? E agora eu comecei a guardar todas as coisas no lugar de novo. Logo que eu terminei de limpar o outro lado e organizar, fui limpar o outro ladinho onde fica minhas panelas, que tava bem desorganizado e também tava cheio de mofo. Tirei tudo que tinha dentro do balcão e logo em seguida venho com o paninho passando. Logo em seguida já pego outro pano pra secar o balcão. Em seguida eu venho limpar a pia. Limpei meu potinho onde eu boto meu detergente e a esponja. Aí eu pego o paninho e passo em toda a pia, tirando todo o excesso de sabão e produto. Meu fogão estava limpo, só passei um paninho para tirar a poeira que estava nele. Bom, gente, já terminei de limpar o balcão, vou mostrar pra vocês. Gente, tava bem mofado, tá? Limpei bem limpinho, já guardei todas as coisas, tá? Aqui também já limpei. Só aqui, gente, que eu não limpei, tá? Que já tava tudo organizado e limpinho, já tinha limpado esses dias. Aí tinha umas vasilhas dentro da geladeira, gente. Daí eu já tirei pra lavar, que tinha pra cozinha da Lara nas vasilhas, né? Aí já tirei pra lavar e pra fazer gelatina, que eu vou ocupar esses potinhos pra fazer gelatina. Aí deixei uns paninhos de molho. Ficou assim, ó, gente. Tá tudo limpinho agora meu balcão. Agora eu vou fazer a gelatina da Lara. Well, then, baby,
taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake. Então, meus amores, já fiz a gelatina da Lara. Agora eu vou buscar umas laranjas pra fazer um suquinho pra Lara almoçar, tá? E agora eu vou lá apanhar a laranja e mostrar pra vocês tudinho. Ai, gente. A nossa laranjeira. Tá bem carregada até. As galinhas, gente. Aqui fica as galinhas, gente. Pra apanhar, né? Que elas estão apanhando, estão comendo ração pra apanhar. Então, gente, agora eu vou lá fazer o suco da Lara. Deixar prontinho no copinho dela. Pra dar com o almoço. Gente, eu não vou mostrar fazendo almoço, tá? Porque o almoço já tá pronto. Eu só vou esquentar mesmo, tá? Só vou esquentar e tá tudo pronto. Tá? Só vou fazer o suquinho da Lara mesmo, tá, gente? E bora. Comecei a cortar todas as laranjas no meio. Comecei a espremer todas as laranjas na mão. Coei o suco e botei no copinho da Lara e coloquei um pouquinho de água. E não coloca açúcar, deixa super natural pra ela. Bom, gente, já fiz o suquinho da Lara, tá? A Lara tá aqui, ó. Vou virar a câmera pra vocês verem. Ela tá aqui, ó, gente, brincando em cima do paninho. E ela fazendo arte. Dá oi, Cibê. Oi, pessoal. Oi, pessoal. Ai, meu Deus. É uma bonequinha da mamãe. Cibê. Lara. Tetoco. Ai, gente, ela tem tantos apelidos, gente. Coisa mais linda. Então, gente, agora eu vou sentar aqui no chão, brincar um pouquinho com a Lara, tá? Daqui a pouquinho mais eu vou dar almoço pra ela, ainda é cedo, tá? Não sei se eu gravo dando almocinho pra ela, vou ver ainda. E, gente, vocês acreditam, meus amores, que eu não consegui terminar de lavar todas aquelas roupas que eu lavei no vídeo que eu gravei pra vocês aqui. Eu vou lavar hoje, terminar de lavar tudo hoje, se Deus quiser. Tá, e eu aprendo a gravar pra vocês. Eu sei que vocês devem estar enjoadinho, né? Deve eu sempre estar lavando roupa, gente. Mas aqui é muita roupa, gente, é só por Deus. Mas agora eu vou dar um pouquinho de atenção pra minha bebê, brincar aqui com ela. E já volto com vocês, beijo. É um dos momentos que eu mais gosto. É esse momento de ficar pertinho dela, brincando, dando toda a atenção pra ela. Então, gente, agora eu vou dar almoço pra Lara. Né, Cibê? Vai almoçar, meu nenê. Ela vai almoçar. E eu vou papar. É, Cibê. Agora eu vou dar almocinho pra ela, gente. Ela não quis comer muito, gente, tá? Ela comeu bem pouquinho, mas comeu, tá? Então, gente, a Lara já almoçou, eu já almocei, já lavei louça. Agora eu vou terminar de lavar minhas roupas, tá? Não vou gravar eu lavando, porque eu sei que vocês devem estar enjoados de eu estar lavando roupa. Mas eu vou mostrar eu mesmo estendendo, tá, gente? Então, tem bastante roupa pra lavar, calçado pra limpar. Então, já vou fazer isso correndo tudo, tá bom? Até daqui a pouquinho. Thank you.
Então, meus amores, já terminei de lavar roupa. Vou mostrar aqui pra vocês a quantidade de roupa. Ainda sobrou ainda, gente. Só que sobrou só fronha e o lençol pra lavar, tá, gente? Que não deu pra lavar hoje, mas daí amanhã eu termino e daí finalizo. Já não dei mais nem roupa pra lavar. Vou mostrar aqui pra vocês como que tá o varal. Ó, gente, de roupa. Bastante roupa, né, gente? Mas é isso, gente. Então, meus amores, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar a sua notificação pra não perder com o seu vídeo novo por aqui. E também assistir os alunos até o final. Então, esse foi o vídeo. Tchau, pessoal! Tchau, pessoal! Um beijo e um queijo e...